Boa tarde a todos, nós estamos aqui com mais um programa TV Rua, a TV que vai até você. E hoje então nós estamos aqui recebendo um mega show, um cara muito especial, Aguinaldo Mazzola. Aguinaldo, boa tarde. Boa tarde. É um prazer receber você aqui no TV Rua. Aguinaldo, o seu trabalho como palestrante, que você faz as suas palestras também, aonde que você faz, como que você faz essas palestras? Passo nas escolas, não é? Tem um projeto que já fazem 5 anos, está ligado à Delegacia de Ensino de Bragança. Eu levo como carro-chefe o Instituto São Lucas e a Devi Braga. E esse projeto é de ética, cidadania, inclusão e motivação. Aí tenho feito nas escolas, faculdade, na USP, na FESB, aqui em Bragança, em algumas empresas também que nos convidam. E a palestra é para levar a conscientizar o jovem de tudo aquilo que pode acontecer na vida do ser humano e que muitas vezes a gente não está preparado. E nem pelo motivo ao qual a gente esteja passando a dificuldade, essa dificuldade pode dirigir a nossa vida. Nós temos que aprender a lidar com as nossas dificuldades e se tornar uma motivação para que outros também que estão já passando por alguma dificuldade possam saber que são muito úteis para a sociedade e até a experiência da dificuldade pode se tornar também uma lição para cada ser humano. Você como deficiente visual, quais são as dificuldades que você encontra para fazer esse tipo de trabalho? Sim, esse trabalho ele tem um reconhecimento muito grande por parte das escolas, muitas professoras, professores e alunos que reconhecem até depois de ter feito a palestra, eles vêm comentar, gostaram demais, mas eu tenho sim encontrado alguma dificuldade, porque até pelo retorno que eu tenho de jovens e professores que comentam que gostariam de ouvir minha palestra, aqueles que ainda não ouviram, mas ouviram através de boca de outros, eles não presenciaram assim pessoalmente o trabalho. E eles gostariam que também tivesse o aluno na sala dele, ou a professora que ela pudesse estar ouvindo na sala dela, que ela está dando aula, e eu tenho encontrado às vezes alguma dificuldade sim em relação ao acolhimento desse trabalho, talvez porque nem todos conheçam, e sempre a gente tem superiores que eu nem condeno esses superiores, mas que não têm conhecimento do trabalho e por isso eu tenho tido dificuldade em entrar em algumas escolas, alguns estabelecimentos onde poderia estar melhorando a parte da educação, poderia estar somando com aquilo que o profissional já vem fazendo, que é educar o jovem para a sociedade que a gente vive. Você nasceu com essa deficiência? Não, eu até os 24 anos eu tinha uma vida normal, eu era vidente normal. E depois dos 24 anos comecei a perder minha visão, consequência da diabetes. Eu tenho diabetes desde os 4 anos e meio, tomo insulina e consequência da diabetes foi esse problema de visão que vem me acompanhando. Mas digo assim que também não comprometeu a minha vida essa perca da visão, mas me ensinou a viver melhor, me ensinou a olhar as pessoas com um olhar de Deus, porque Deus é os meus olhos hoje. Por isso que eu aprendi muito como amar as pessoas. A visão, a perca da visão me ensinou mais a aproximar das pessoas e ver o quanto elas são importantes uma na vida da outra. E a gente não pode viver sozinho no mundo. A gente tem que ter uma companhia. E as dificuldades, talvez a minha deficiência me mostre isso, como todas as outras deficiências, acredito que nos ensina que nós não conseguimos viver só no mundo. Que sempre nós precisamos de alguém, né? Independente de qualquer situação na vida da gente, a gente precisa estar do lado do outro, né? Exato. E esse violão? Então a gente faz um sonzinho também, eu tenho um coral que se chama Olhos do Coração, né, que a gente também temos algumas apresentações que a gente faz, são 3 deficientes visuais, né, era mais pessoas, mas foi diminuindo e hoje a gente tem 3 pessoas que nos acompanham. E a gente faz a apresentação, mostra assim que
qualidades que ainda, mesmo com a perca da visão, a gente tem qualidades que podem somar, né, para que as pessoas possam sentir o sentimento. Sentir o sentimento é uma coisa muito importante e muita gente não consegue sentir o seu próprio sentimento mais. A música desperta aos olhos e ao coração a realidade do ser humano, aquilo que a gente precisa sentir do outro. Então eu trabalho com esse coral também, fazemos apresentações com o coral e é esse o trabalho que a gente tem motivado as pessoas a receber, porque só aqueles que não têm acolhido não podem dizer realmente o sentido desse trabalho, quanto ele é importante para os jovens e para as famílias. Você aprendeu a tocar violão depois da deficiência, sozinho ou você teve aula? Não, eu aprendi antes da deficiência, já tocava, eu me aprimorei mais e melhorei muito mais a partir da deficiência. Legal, né? Então, nós vamos no próximo bloco e o Aguinaldo vai estar aqui e vai cantar um pouquinho pra gente. Agora, de presente para vocês, o Aguinaldo vai estar cantando, tocando, e esta música é especial para todos os cuidadores, porque o Aguinaldo também, na casa dele, cuida dos pais que também já são idosos. Então essa música é para todos vocês, sintam-se abraçados, o pessoal da TV Rua, o pessoal que compartilha esse nosso trabalho, sintam-se bem abraçados. E agora para vocês, Aguinaldo Mazzola. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, mesmo o mar, o infinito, não é maior que o meu amor, mais bonito. Em desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça em um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. Aguinaldo, obrigada de coração que a gente está aqui com você. E as pessoas que quiserem a palestra do Aguinaldo, é só ligar, número 4034 2045, o fixo. certo. E tem o celular também, que é o 97519 7345. E a palestra dele, eu já tive a oportunidade de assistir, gente, é muito boa. Ele fala com o coração. E isso pra gente, nos dias de hoje, isso que é importante. E também, qualquer coisa, procurar a São Lucas, que ele também vai estar lá.
Obrigada a todos, obrigada Aguinaldo e vocês, a todos que estão nos assistindo. Até o nosso próximo programa, TV Rua, a TV que vai até você.